Meus amigos, tudo bem com vocês? Pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aí do nosso canal, beleza? Para você que não nos conhece, meu nome é Josmar, sou aqui do canal Granja Suíno Maniçoba. Eu falo diretamente daqui de Puxinanã, aqui na Paraíba. E desde já, pessoal, queria pedir para você, né, que chegou aí no nosso vídeo, que ainda não é inscrito, queria pedir para você que se inscreva. Ativa aí o sininho, né? Deixa aí o seu like, né? Para estar aí fortalecendo o nosso canal. Para que o YouTube entenda aí que você está gostando dos nossos vídeos e venha aí estar direcionando os nossos vídeos a outras pessoas, beleza? Pessoal, no vídeo de hoje, ó, a gente está aí com esses três futuros reprodutores, três Pietran PO, os animais aí que tá disponível aí à venda, ó. É os conhecidos capa de revista, pessoal. Olha a pelagem desses animais. Olha a pelagem desse machinho, ó. Olha a traseira. Será que presta? Pai e mãe, Pietran PO. Animais aí que estão com 70 e poucos dias já de vida, encaminhando aí para 80 dias de vida. Agora olha a qualidade, pessoal. Será que presta? E esses animais aqui, pessoal, estão disponíveis aí à venda. Então, para quem tem interesse, né, quem quer dar uma melhorada aí na genética, está em busca aí de algum de reprodutor. Então, a gente está com esses três futuros reprodutores aí disponíveis à venda. Olha a qualidade. Os animais top, pessoal. Os animais bonitos de carcaça. Os animais bonitos de pelagem, né? Do jeito que o pessoal gosta, né? É os conhecidos capa de revista. Então, qualidade de sobra, né? Então, pessoal, quem tiver interesse aí, tá adquirindo. Futuro reprodutor, a gente tá com esses três animais aí, ó. Disponível à venda. Semana passada, a gente colocou alguns reprodutores disponíveis à venda. Já foi vendido alguns, inclusive tem, acho que tem um ou dois desse aqui, que a gente fez um vídeo, né, semana passada. E a gente tinha feito um vídeo junto com outros animais, que foi vendido semana passada, né? Semana passada a gente entregou aí alguns reprodutores. E hoje a gente tá filmando esses animais aqui, ó, e disponibilizando aí a venda, beleza? Vou falar aí, pessoal, para vocês o brincozinho de identificação de cada um deles. Que aí, caso você tenha interesse, você entra em contato e pelo brinco a gente consegue identificar o animal, né? Esse da pelazinha pretinha ali, pessoal, ó. Esse com a pelazinha mais escura é o brinquinho 108. Aqui, ó, o brinquinho dele, ó. Deixa eu ver se ele para, mas é o brinco 108. Deixa eu ver aí, ó. Aí, ó. 108. Esse outro aqui, ó, é o 111. Brinquinho aí, numeração número 111. Esse pintadinho aqui, ó. Um animal aí top. Olha a qualidade. Deixa eu ver se dá pra ver o brinco. Olha ali, número 111. E esse outro aqui, pessoal, ó, é o 121. Esse futuro reprodutor aqui é o 121. Então, os animais aí, pessoal, top demais, né? Selecionado aí para reprodução. É os conhecidos capa de revista, né? São os animais que tem uma carcaça muito boa, a pelagem muito bonita, né? São os animais aí diferenciados, né?
para quem quer investir aí na suinocultura, né, quer iniciar, tá aí a oportunidade. E para quem já lida na suinocultura, né, que tá aí em busca de dar uma melhorada aí na genética, tá em busca aí de um reprodutor, a gente tem esses animais aí top, pessoal. Olha a pelagem desse aqui, ó. Top demais. Será que presta? Será que vai dar um reprodutor de qualidade? Pelazinha aí, ó, do jeito que o pessoal gosta, né, pessoal? É, muita gente procura animais assim com a pelazinha pintada, né? Então, a gente tem aí esses três futuros animais. Na verdade, esses três futuros reprodutores, né? Esse aqui também é top, esse pretinho ali, ó. Qualidade demais. São os animais aí que são diferenciados, né? Questão de pelagem, questão de carcaça, aprumo. Os animais top. Cabecinha aí bem pequenininha, né? Focinho aí bem pequenininho, ó, dos animais. Então, os animais que tem uma beleza, né? Os animais top demais, pessoal. A qualidade. A gente soltou eles aqui, aí eles ficam assim, ó. Tá acostumado lá na baia, né? Aí quando a gente solta, eles ficam assim, ó. Fica brincando, arengando. Então, pessoal, se você tiver interesse, aqui embaixo, no rodapé do vídeo aí, tá o nosso contato. Nos chama aí no WhatsApp, que a gente vai estar negociando, né? Dependendo aí da distância, a gente pode estar fazendo a entrega. A gente pode estar combinando aí com você, questão de entrega. Se for aqui perto, a gente vai estar levando aí até a tua criação. Se for mais distante, dependendo aí da quilometragem, a gente pode estar combinando também, né? Então é isso aí, pessoal. Eu vou estar finalizando o vídeo. Os animais já estão gritando ali, ó. Tá dando a hora do lanche, né? A hora da refeição. Então eles já começam a avisar. Eu vou estar finalizando o vídeo. E desde já agradecer a todos, né, que tem acompanhado o nosso trabalho, né? Tem acompanhado o nosso canal. Meu muito obrigado. E para você que chegou novo aí, que ainda não é inscrito, queria pedir para você que se inscreva, né? Ativa aí o sininho, né? Deixa aí o teu like, que vai estar ajudando aí bastante o nosso canal. Então é isso aí, pessoal. Desde já aí o meu muito obrigado, né? E até o próximo vídeo, se Deus assim nos permitir. Valeu? Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo.